Bem-vindo, amigos do canal Mundo 4K. Estamos aqui com mais um vídeo e nesse vídeo aqui eu quero continuar aquela série do GameCube portátil. Também dizer, amigos, se você é novo no canal, já se inscreva, né? Clica aí no sininho aí para poder estar recebendo aí as notificações dos próximos vídeos, né? E sempre vai ter uma novidade, sempre vai ter alguma coisa legal. Eu quero comentar aí que a gente está fazendo uma parceria legal aí com outros canais, né? E a gente vai trazer um conteúdo legal e algumas surpresas aí para vocês. Então não deixe de se inscrever, não deixe de comentar, tá? Esse daqui é o segundo vídeo que eu faço a respeito do GameCube portátil, né? É um tópico aí que eu falo fora do padrão do que eu tenho mostrado aqui no canal, né? Mas eu também gosto aí de estar fazendo algumas modificações, adaptações. Então eu tinha aqui sobrando um GameCube, acabei comprando aí um chip do Nintendo Wii, adaptei nele e assim ele passou a ler cartões micro SD. E eu pensei, por que não fazer um GameCube portátil? Tem várias coisas que a gente vai ter que ir acertando, né? E aqui ele tá meio tudo meio que Frankenstein, tudo meio junto, né? Eu tenho uma tela de 7 polegadas, aqui a placa do GameCube, o chip, e nesse vídeo aqui eu quero mostrar para vocês apresentar a forma que eu vou puxar o áudio, né? Porque se ele é portátil, ele vai precisar ter dois alto-falantezinhos, porque a saída é estéreo, né? E no caso, plaquinhas para poder fazer isso funcionar. E eu precisava de uma placa muito pequena, né? Porque como é portátil, ele já vai ser grande. Eu tenho que reduzir o tamanho de tudo. Então eu pensei em importar e acabei importando aqui algumas placas de áudio, né? Aqui ela mostrar aqui para vocês. Vocês vão ver aí na foto. Né? Uma plaquinha pequenininha, ela tem 1 centímetro aqui de largura e por volta aí de 3,5 de comprimento, nem isso. Mas uma plaquinha bem potente. Eu liguei aqui nele dois alto-falantes de notebook, né, de sucata, e fiquei bem satisfeito com o resultado, né? Eu vou pôr aqui para vocês estarem vendo, né? Deixa eu ligar aqui o GameCube. Ele liga normalmente, aí você pressiona a chave para que o chip leia, assim ele lê no caso, o sistema Linux que tem dentro do chip, né? E aí ele roda. Ele vai aparecer aqui um menu, dependendo do tamanho do cartão que você está usando. Se você usar aí um cartão aí de 32 GB, você pode pôr jogo pra caramba, né? Aqui eu tenho dois jogos, Resident Evil 1, o remake, e o Metal Gear Solid. No último vídeo eu rodei o Metal Gear Solid, né? Então vou pôr para vocês aqui o Resident Evil 1. O áudio ele é legal, tá? Tem um áudio bem gostoso. Você consegue ainda ajustar nos trimpots que tem aqui o áudio. Mais para frente eu vou adaptar aqui um botão, né? Como esse daqui, duplo, né? Para poder controlar o volume, né? Esses botões que vêm, né, em plaquinhas de CD-ROM velho, né, você tem ali um ajuste de volume, né, então como essa plaquinha aqui. Então vou tirar, vou levantar a pinagem para poder fazer, né. Deixa eu pôr aqui porque ele não tem memory card, mas o áudio tá legal, roda muito bem, né. Vamos começar o jogo aqui. O áudio ficou bem legal, como vocês podem ver. Aqui a gente consegue ajustar a altura. Ou seja, dá para fazer um projeto bem legal, né? Agora também eu estou pensando em como refrigerar, né, o GameCube. Por quê? Ele já tem aqui, deixa eu desligar aqui um pouquinho, senão a gente não consegue falar. Ele já tem aqui um cooler, né? Ele já vem de fábrica com um cooler ventilando, né, ele pelas laterais. Então ele já tem uma ventilação forçada.
E aí você vai montar isso dentro de um case que não existe ainda, porque eu vou projetar esse case aí, vou ter que montar ele do zero. É claro que vai ser grande, mas mesmo assim, né, ele não vai ter tanto espaço para ter o sistema de refrigeração que ele tinha antes. Então eu pensei em um outro modo, né, algo em que eu vou modificar aqui esse dissipador. E esses dias eu estava consertando aí um notebook, estava fazendo uma limpeza nele, e aí prestei atenção no cooler que os notebooks têm, né? Então aqui é um exemplo, né, um cooler, e ele é um cooler deitado. Né? Falei, poxa, isso aqui é interessante. Né? Tem de vários tamanhos, né? Esse aqui é de um notebook mais antigo, é um pouquinho menor. E eu achei um aqui bem interessante, esse daqui, que eu já desmontei ele e ele cabe certinho aqui na lateral, né? Para poder refrigerar. Eu posso também fazer uma modificação aqui nesse dissipador e aí ele ficar dentro do espaço aqui da própria placa do GameCube, né? Então eu vou ver como é que eu vou fazer. Num próximo vídeo aí eu vou mostrar como é que eu fiz isso daí, né? E eu vou mostrar para vocês agora. Eu vou mudar a câmera, vou ter que pausar o vídeo, vou mudar a câmera para vocês verem aqui de perto a plaquinha, né? Vou deixar na descrição. Eu ainda tenho uma quantidade legal dessas plaquinhas, vou disponibilizar para vender para quem quiser fazer um projeto aí de áudio ou tá fazendo aí algum portátil. Eu comprei também 200 peças do circuito integrado da placa, né, do amplificadorzinho. Então eu vou fazer uma placa aí também de áudio estéreo, porque essa plaquinha é mono. Então se você for usar, vai, no caso, se você for fazer um áudio, um Atari portátil, por exemplo, você pode usar uma plaquinha só, né, e puxar do pino 12, do pino 13 o áudio diretamente, que ele vai, uma placa só vai funcionar legal. Então eu pensei em fazer uma placa dupla estéreo, já toda certinha com ele, né, para poder estar fornecendo também, né? Então eu vou mudar agora, vou pausar o vídeo para mudar a câmera e vocês vão ver um pouquinho mais de perto. Continuando aqui com o vídeo, amigos, eu quero mostrar então agora para vocês aqui de perto o funcionamento das duas plaquinhas, né? Nesse projeto eu vou usar duas, pelo fato da comodidade delas, né? O espaço em que elas ocupam, né? Então fica mais fácil eu estar posicionando cada uma perto do seu alto-falante respectivo, né? Se ela fosse um pouquinho maior, eu já teria que acomodá-la em outro lugar, né? Então eu achei interessante usar ela desta forma. O que eu modifiquei nela? Eu só tirei aqui os conectores, né, e tirei aqui deste lado aqui o borne, né, porque ela vem originalmente assim, ó, né, com borne e aqui com um conectorzinho já próprio para você encaixar um molex, né, ou você puxar, né, os fios aqui direto. Então nesse trimpote aqui você aumenta ou diminui o volume, né, você deixa ele fixo. No meu projeto aí eu vou estar adaptando aqui um potenciômetro como esse aqui duplo, né, para poder ajustar. Onde que eu encontro desse potenciômetro, né, para fazer os testes? As plaquinhas de CD-ROM velho, né, ela tem geralmente uma entrada para fone de ouvido, né, e tem aqui um circuitinho aqui para poder ajustar, né. Então eu vou ver direitinho aqui para poder montar, né, esse potenciômetro não dá para pôr direto, né, provavelmente eu vou ter que fazer um circuitinho aqui antes, né, tipo um prezinho, alguma coisa assim. Vou ver como é que eu vou pensar para isso, né. O importante agora é mostrar para vocês aqui o funcionamento, né? Eu já estou com o GameCube aqui ligado, né? É só mudar aqui a posição, né? Põe aqui na tela de gameplay. Ele, se tivesse um CD, ele tivesse completo, ele já iria ler. Como ele não tem, né? Tem o chip. A gente aciona o chip por aqui, né? Apertou aqui, ele pisca e aí ele já lê o sistema do EK Fusion. Então é só acessá-lo normalmente como se fosse um CD. Ele vai abrir um menu, né? E nesse menu aqui tá aí os jogos, né? Resident Evil e Metal Gear Solid, né? Esse cartão é um cartão de 4 GB, não cabe muito, cada jogo fica por volta aí de 1,3 GB, né? Então, num cartão de 4 GB dos jogos você consegue pôr aí rodando muito bem, né? Mas se você tiver um cartão de 32 aí você pode pôr bem mais jogos, né? Então escolhe-se o jogo, né? Ou um ou outro. Eu vou pôr aqui o Resident Evil, né, porque da última vez eu rodei o Metal Gear Solid, né, olha, o áudio toca legal, né, ainda está um pouquinho fora, né, porque aqui eu estou ajustando de qualquer jeito, né, para vocês estarem escutando, então pode ser que dê uma distorcida, mas você consegue ajustar e diminuir o volume aí. Deixa eu pôr aqui que a gente está sem memory card, né.
Vamos iniciar o jogo para vocês escutarem aqui o áudio do jogo. Então tem um áudio bem gostoso, bem legal, né? É um áudio aí que a gente consegue ver aí que supre as necessidades, né? Então aqui, ó. Tá um por canal, né? Vamos ajustar o outro. Então, é um áudio bem legal, né? A imagem é muito boa, né? Então, não preciso nem comentar sobre a imagem dele ficou muito bom. Isso que ainda tá com os fios tudo puxado, né? A hora que diminuir esses fios aí, ficar tudo menorzinho, vai qualquer outro ruído que tenha vai sumir, né? Vamos iniciar o jogo para vocês verem, né, a jogabilidade. Vamos iniciar aqui, vamos ver. Jogar com uma mão é horrível, mas tá dando certo aqui, amigos. Tá dando pra vocês verem aqui, né? É, não é fácil jogar com uma mão. Tentar entrar aqui nessa porta aqui. Aí deu certo. Vamos ver a famosa cena aí do zumbi atacando o outro membro aqui do grupo. Então, o áudio ficou muito bom mesmo. Tá aí, é um jogo que vale a pena aí você tá jogando, né? É um jogo aí que vale a pena você tá revendo, né? Então tem, o GameCube tem vários jogos aí, vários jogos legais aí que dá pra você aproveitar bastante, né? Então aí num próximo vídeo aí eu vou mostrar como é que eu vou proceder aqui com essa parte de refrigeração, né? O que eu vou usar provavelmente vai ser um cooler de notebook, né? Então algo mais ou menos aqui nesse sentido. Eu até pensei em pegar de um mais moderno, porém ele é um pouco maior, né? Grande demais, para a gente poder fazer aqui a adaptação. E de um notebook um pouquinho mais antigo, né? A gente nota que ele é um pouquinho menor. E, então provavelmente eu vou usar um dos dois, né? Esse daqui se mostrou ser mais potente e não tão barulhento como aquele outro. E ele, notei que ele cabe aqui certinho aqui nessa posição, né? Então a gente consegue aqui fazer uma modificação. Eu poderia pôr ele já aqui do lado, mas fica muito grande a placa, né? O intuito é todo o módulo ficar atrás da tela, né? E só dos lados aqui as partes do controle. Eu já estou com um controle aqui desmontado, né? Provavelmente essa placa vai ser cortada no meio, porque vai ficar de um lado e do outro, né? Para poder fazer essa modificação. Então, basicamente, ele vai ter esse tamanho, não muito maior do que isso, né? Então eu vou provavelmente tirar esse dissipador, recortar aqui algumas aletas e fazer essa adaptação aqui certinha para que ele refrigere, né? E ele fique o mais fino possível, né? Bom, mas isso é para mais um próximo projeto, amigos, né? E vocês notam ainda que está ainda meio no cru, né? Mas a gente já está com todas as peças aqui para poder fazer ele funcionar. Por último mesmo vai ficar o pack de bateria, né? Então só por último que a gente vai ver como é que vai fazer essa adaptação, tudo direitinho. Bom, estamos aí então abertos a sugestões, a comentários, né? Não deixa de se inscrever, não deixa de indicar, de comentar, né? E não esquece aí de acionar o sininho aí na base do vídeo, né? Porque assim você vai ter as notificações de tudo que a gente for colocando novo aqui no canal, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Thank you.